serra, num ranchinho ver a chão. Tudo cheio de buraco, aonde a lua vai clarão. Mulher morena e faceira, cheirando a mata sensual. Índia atrevida guerreira, morena do Campo Grande, garota do Pantanal. Se é meu destino querer-te, a ele me entrego sem medo. Mesmo sofrendo em segredo, temendo um dia perder-te. Cian, acabei de ver o senhor com Índia Prenha na floresta. Que? Isso, Cian, acabei de chegar da floresta, depois que a senhora pediu, e vi ele com o senhor Índia Prenha. Acabe com essa mulher e me traga o bebê dela. Está ouvindo? Certo, Cian.
Então, Zobel, o que achou da última pregação do padre? Nossa, adorei a última pregação dele. Ainda mais quando falou sobre a libertação dos índios escravos. Ah, você acredita mesmo nisso? Isso é uma bobagem. Aquele padre não sabe o que ele diz. Claro que sabe. Achar que índios e negros são superiores a nós... Ah, não são superiores. Maribel, não são superiores. São iguais a nós. Uma hora dessa na porta. Não sei. Isobê! Isobê! Meu Deus. Oi, Isobel! Quem fez isso? Como assim? Isobel! Vamos entrar. Meu Deus do céu. Pedro, veja que deixaram nessa porta. Não podemos deixar essa criança por aí. É tão linda, eu vou criá-la como se fosse minha. Deus escreve certo por linhas tortas. Apesar de meu ventre vazio, o destino me deu essa alegria. Vamos criá-la juntos? Sim, claro. Então me dê. Imaculada, o que está fazendo por mim? Vai me desculpe, senhor, me desculpe. Tem que prestar, sem falar outro lugar. Cuide de sua vida, irmã, que eu vou cuidar da minha. Imaculada, você está bem? Sim, senhora. Pedro machucou você? Não, senhora. Não, senhora. Está tudo bem. Fique feliz. Eu posso ir agora? Pode. Cuide-se. Sim, senhora. Está chegando o grande dia. Sim, mamãe. Você é tão linda. Sim, mas nós somos tão diferentes, mamãe. Olha os meus cabelos, olhos da senhora. E a cor dos olhos? Nada parecidos. Cale-se. Arrume-se logo que nós já vamos descer para jantar. Como vai a situação em Portugal, Pedro? O rei de Portugal está me impressionando muito. Tudo tem de melhorar, irmão. Ou não. O que aconteceu, mulher? Nada. Para te mostrar essa cidade. Eu tive uma ideia. Acho que poderíamos fazer um sarau. Um sarau? Acho que seria uma boa ideia também. O que você acha? Eu não acho que seria uma boa ideia, porque os rapazes daqui não me agradam. E por que não te agradam os rapazes? Não sei. É como se eu não fizesse parte daqui. Tentar esquecer isso. Perdi o apetite. Qual o problema com a sua mãe? Não sei, papai. Ela está assim desde hoje à tarde. Estive pensando sobre aquilo que me falou sobre os rapazes da cidade. Sobre o quê? Sobre todos eles serem interesseiros e só pensarem no nosso dote? É, exatamente sobre isso. E eu concordo com você. É. Pois eu não quero me casar com nenhum deles e ter um casamento arranjado que nem o da mamãe e ser infeliz como ela. Viu só como eles estão brigando? Vi. E eu acho que logo isso vai terminar. Não sei como. Mas, me diga. Eu duvido que você não está interessada em ninguém. Nossa, Adelaide, isso é coisa que se pergunte? Bom, mas me diga quem então. Eu sei que está. Como sabe disso? Vejo nos seus olhos. Quando olha para um certo negrinho da senzala. Qual é o nome dele?
De onde tirou isso? Me diga o nome dele. Acon. Okay. Acon. Ah, aquele lá que vive conversando com a mamãe. Sim, esse mesmo. Ah. Por que vocês conversam tanto? Nada demais, mamãe. Eu sei que conversam sobre alguma coisa e deve ser sobre mim. E se for, eu vou descobrir ainda. Meu Deus. A gente acho tá... melhor a senhora ir se deitar, mamãe. Só não. Estamos conversando. Né? O relógio já deu as 7 badaladas. Acho melhor vocês duas se deitarem. Ainda tenho muito a conversar com o Pedro. Tudo bem. Pedro já deve estar no quarto. Há muito tempo. Não interessa. Pois bem, então. Vamos dormir. Precisa de algo, senhora? Preciso. Preciso de você. Senhor, a senhora Rosário está à vossa espera. Traga. Boa tarde, Maribel. Boa tarde, como vai, Rosário? Bem, obrigada. Sente-se conosco, estamos na ducha. Que bom que veio nos visitar. Traga seu marido e seu filho para podermos conversar sobre os detalhes do casamento. Sim, eu farei. Maribel, acompanhe até o jardim, por favor. Claro. Boa tarde, compadre Pedro. Boa tarde, Janela. Frederico. Vamos decidir nosso assunto sobre o casamento. Sim. De quanto é o dote? Fique tranquilo. Decidiremos isso depois. Estou ansioso para ver a Adelaide. Estive pensando em fazer um sarau. Vai pegar fogo, cabaré! Hoje é o sarau. Eu ordeno que você vire. Hoje é o grande dia do sarau. Eu espero que dê tudo certo. Você vai ficar louco quando conhecer a Adelaide, não é, Isabela? Sim, ela é linda. Você vai amá-la. Estamos todos aqui reunidos para apresentar minha filha Adelaide à sociedade. Tudo começa a dança. Índia na sala. Que Índia? Taunai, mãe de Adelaide. Seu negro maldito, você não tinha matado! Não. Como podes tentar me matar sem mesmo antes me conhecer? Você não é nada. Cala-te. Agora faz me ouvir. Já sei qual é o teu problema. Você nunca amou. Eu sim, amei muito e fui amada. E podia ter amado muito mais. Agora eu tô aqui e vim buscar o que é meu. Minha filha, devolva o que roubou de mim. É minha! Que história é essa? Eu não sou sua filha, não é mesmo? Não escuta a minha desde o princípio!
acontecendo? Pedro! Calmai! Manda esse escravo pro tronco agora! Não, não, senhora, por favor, não! Você vai pagar pelo que você fez! Vai pro tronco, Lira. Pedro! Eu fugi, agora eu sou rico, mas eu voltei. Nunca deixe um negro fazer o trabalho de um branco. Você vai me pagar! Leve a alma de Pedro contigo. Leve a alma de Pedro contigo. O meu melhor. Eu sei que o velório foi muito difícil para você. E como foi? Agora estou sem pai e sem a mãe que eu pensava que tinha. Escuta, mas você tem a minha agora. Eu fugi e ganhei muito dinheiro. Você pode ir comigo pra cidade grande se você quiser. A senhora me quer lá com você? É lógico. Então, eu vim aqui pra te buscar. Aqua, eu vim soltar você. Se não sair daqui, eles podem te prender. Não, Aqua, deixa eu soltar. Esses métodos são quadrados. Aqua, eu preciso te contar uma coisa. E eu não ligo pro que vai acontecer. Não ligo. A minha vida inteira eu passei lutando por uma coisa que por várias vezes eu pensei que seria impossível. Mas por momento algum eu desisti. Eu sempre continuei tentando. E eu não vou desistir, nunca. Por uma ironia do destino, eu me apaixonei.
que eu estava correndo. E eu não vou dizer, Elton. Não vou dizer que eu não vivo sem você, tá bom? Eu vivo sem você. Eu só não quero fazer isso. Human and all our ways and all our pain. So let it be. There's a love that could fall down like rain. Let us see. Let forgiveness wash away the pain. And no one really knows what they are searching for. This world is crying for so much more. Tu, que da liberdade após a guerra, foste hasteado dos heróis na lança. Antes te houvessem roubo na batalha, que servires a um povo de mortalha. Fatalidade atroz que a mente esmaga. Extingue nessa hora o gringo imundo. O trilho que Colombo abriu nas vagas. Como um íris pélago profundo. Mas é infâmia demais. A hétera plaga. Levantai-vos, novos heróis. Vocês estão livres. Essas são as cartas de euforia de vocês. Esse foi o fim trágico e merecido de Maribel. Adelaide foi embora para a Europa com sua mãe e seu futuro noivo. E nunca mais receberam notícias do Brasil. Isobel, mais tarde, casou com o ex-escravo da Casa Grande. E logo após, libertou todos os outros escravos de sua fazenda, entregando-lhes suas cartas de euforia. Fernando, seu delicadeza, meu Deus. Ó o Marina. Olha pra mim, Gal. Mas a gente vai começar tipo, da primeira cena do Murilo. A gente, a Marina fez um monte de coisa. Fernando, seu bicho. Perseguição das três. Moreno parceira, cheirando a mata sensual, índia atrevida guerreira, morena do campo grande, garota do Pantanal. Se é meu destino querer-te, a ele me entrego sem medo, mesmo sofrendo em segredo, temendo um dia perdido. Bebê na balada. Vem
Então, Isabel. Quando ele arrumar o marido para satisfazer. Velho! Sai, arruma! Então, Isabel. Vai arrumar o marido para satisfazer. Quando ele arrumar o marido para satisfazer. Não, sai! Então, Isabel. Quando ele arrumar o marido para satisfazer. Vê o que eu isso. Então, Isabel. Quando ele. Eu acho que ele não tá bem vestido, acho que ele já volta com a minha. Vou ter acabado de capar do tronco. Não esqueça a minha desde o princípio! Faz vídeo. Ranga, assim. Ranga. Tá filmando? A bebê com a olha. Não, você vai filmar isso. Não tá filmando, não. E aqui é Ashley. É, aí é Ashley no filme que eles fizeram. Vai, diga que a bateria tá. Eu juro que eu não queria! Você fingiu que era minha mãe, você tentou matar minha mãe de verdade e agora você mata meu pai? O que, que você pensa que você é? Ai, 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 vai. Tá gravando. Como vai a situação em Portugal? Então vai, peraí. Como vai a situação em Portugal, meu irmão? Como vai a situação em Portugal? Como vai a situação em Portugal, Pedro? O rei de Portugal está me impressionando muito. Vai. Está chegando um grande dia para te apresentar à sociedade. Eu tive uma ideia. Eu acho que a gente poderia fazer um sarau. Boa ideia. Eu não concordo. Eu também não concordo. Eu não gosto dos moços. Nenhum deles é interessante. Nem nada que eu disse. Fresca! Jogou um gato na tua cara. E meu pai? Meu filho! Meu marido! Para! Para, Pepe e Fofo! Deixa eu molhar, porque... Sai do sol! Não vai aparecer. Meu filho! Nossa! Fernando, por favor! Marido! Amor! O que que é isso aqui? O que parece? Corta! Marido, veja que deixaram essa porta! Eu ia falar o quê? Ah, vai ser rápido.